o título foi o Pedro que se lembrou do nome e as coisas depois acabam por tomar uma dimensão maior do que aquela que têm ao início. Ao princípio é só um nome, tu depois começas a fazer relações com tudo e arranjar significados, arranjar um conceito para o artwork, para os vídeos. Nós compomos as músicas e depois é que pensamos nas letras. Pontualmente há uma situação ou outra em que há um riff base e já começa a aparecer alguma letra, mas regra geral, primeiro a música e depois a letra. Eu acho que é isso, nós vamos fazendo músicas às vezes por oposição ao último que fizemos. Isso motiva-te um pouco, fazeres coisas diferentes. Imagina que acabas de fazer uma música lenta ou que concluíste naquele momento uma música lenta, se calhar vai-te dar-me vontade de fazer uma coisa radicalmente diferente. As músicas mais punk que uma vez fizemos estão neste disco, mas também temos músicas mais calmas do que tínhamos no Casa Ocupada. Quando começámos a tocar, nunca na vida nos passou pela cabeça que chegássemos onde chegámos, não é? O objetivo era mesmo só dar concertos. Não... E acho que isso é um ótimo ponto de partida, começares com uma coisa sem expectativas, só porque sim.